E aí galera, hoje nós vamos mostrar para vocês como que a gente faz para limpar a caçamba, abrir a lona, varrer e retirar o resto de adubo para carregar a próxima leva de adubo, beleza? Se vocês nunca viram como que abre uma caçamba, como que tira a lona, vem comigo aí que o conteúdo é para você. Aqui, ó, varrer essa caçamba aqui, deixar limpinha. Eu vou fazer uma pá com isso daqui, ó.